Um dos principais erros que o batateiro tem na hora de começar a montagem de uma batataria é ele escolher um único prato para a montagem do negócio. Quando você decide montar o negócio e coloca toda a responsabilidade do seu projeto em cima de um único prato, você pode ter surpresas desagradáveis no seu faturamento e no resultado final das suas negociações. Para você entender que você é bem pago pelo que você faz, para você entender e garantir que o seu negócio realmente está funcionando, está valendo a pena, é melhor que você tome decisões onde você tenha liberdade para fazer as coisas acontecerem. Quando você tem um único produto trabalhando, as coisas podem ficar complexas. Existe uma coisa que é falado no mercado, não é nem no mercado, na educação financeira, que diz o seguinte: a única garantia de você ser pobre para o resto da sua vida, até você morrer, você continuar sendo pobre até o dia de você morrer, é depender de uma única fonte de renda. Tenha isso claro para você. Enquanto você depender de uma única fonte de renda, você vai ser pobre a vida inteira. Pobre mesmo, é pobre financeiramente. Por quê? Se qualquer coisa acontecer com você ou com o projeto que você tem, tudo vem a zero. Olha o que está acontecendo nesse exato momento que a gente está falando gravando essa aula aqui. A gente está num momento desse negócio chatice de coronavírus aí. Tem um monte de gente que não estava preparado, porque ele dependia de uma única coisa para manter tudo funcionando. E isso fez com que tudo parasse. Quando parou aquela única receita, aquela única fonte de entrada, aquela única fonte de alimentação para ele, tudo na vida dele virou uma coisa muito complexa, virou um problema gigantesco e que está incomodando um monte de gente. Então, assim, primeira coisa. Não dependa de uma única fonte de renda. E para que você não dependa de uma única fonte de renda da sua batataria, trabalhe sempre com dois pratos. E uma outra coisa por trás disso também é que vai te trazer muita clareza, é o seguinte: quando você pensa, poxa, tem gente que fala, vem aqui no suporte, né, entra lá no WhatsApp, ou às vezes manda mensagem aqui para mim, e manda os e-mails, aí começa a falar o seguinte: poxa, eu queria começar, mas é tão difícil começar. Eu tô querendo fazer o um negócio acontecer, mas está tão complexo isso para mim. O que que eu faço então para solucionar? Então, se você está com qualquer dificuldade de começar com um projeto, com um prato, se você está com dificuldade de começar o seu projeto com um prato, o que que eu te aconselho fazer para que você se destrave imediatamente? Inicie o seu projeto com dois pratos. Na partir do momento que você iniciar o seu projeto com duas opções de prato, uma das opções vai ficar fácil. Quando você tem duas coisas para fazer, o que é mais fácil? Andar 1 quilômetro ou andar 2 quilômetros? Né? Quando você pensa, poxa, andar 2 quilômetros é um pouquinho mais difícil, né? Então 1 quilômetro vai ficar mais fácil. Quando você tem uma tarefa, uma obrigação, um projeto que tem fases maior do que aquela que você está pensando só nesse momento, ter uma menor vai ficar mais fácil. Se você tem dois pratos para fazer, poxa, eu vou fazer pelo menos um. Quando você faz um, você já entrou no mercado, já ficou tudo muito mais fácil. Então, sempre que você tiver dificuldade para iniciar qualquer coisa, isso está destravando, não está conseguindo fazer, dobre. Sempre que for fazer algo, dobra. Se está destravando, dobra. Se é para começar, não consigo começar com um prato, eu não consigo começar, vamos lá, com a batata no cone. Então, trabalho com a batata no cone e trabalho com a batata recheada. Pronto, trabalho com dois. Aí, opa, peraí. Eu tenho dois, qual que é o mais fácil? É esse? Então você vai lá e faz aquele que é mais fácil, tá bom? Só para mais de sete alavancando aí na sua cabeça, fechou?